No Mineirão, Catania marca o primeiro do Atlético Mineiro sobre o Santos. E depois sai voando. O Galo quer mais. Wesley deixa outro no fundo da rede. Rubens Cardoso fecha a conta. Atlético 3, Santos 0. Os mineiros, que já foram lanterna, estão quase fora do buraco negro do rebaixamento. Por falar em buraco, olha só este aí, no meio do gramado, que interrompeu o jogo por alguns minutos. Eu, hein?